Olá, seja bem-vindo ao Papo Cidadão. O programa de hoje é sobre o poder do diálogo. Métodos como a mediação e a conciliação são cada vez mais utilizados na busca de solução de conflitos. Foi o que fizeram dois vizinhos que conseguiram resolver um conflito antigo conversando. Veja como foi. Eu sou policial militar, então eu trabalho 24 horas e folgo 72, três dias de folga. É, e a minha rotina é, é a básica, né? Eu sou um cara muito esportista, então eu, eu saio para academia, volto, estudo bastante também dentro de casa, gosto de ler, então eu acabo que a minha rotina é bastante dentro de casa. Eu tenho dois cachorros, né? A gente tem esses cachorros, já vai fazer cinco anos, né? É, eles apareceram nas nossas vidas, então os dois são vira-latas. Eu sempre gostei muito de resgate de animais. Meu primeiro registro de perturbação de sossego foi em dezembro de 2016. Teve uma situação de cerca de 15, 20 minutos depois que eles saem de casa, o cachorro começa a latir. É Ai, o dia inteiro, filho. São 6 horas da tarde. Aí. Eu mora ali, ó insuportável. Filho. Eu adoro cachorro, não tenho nada contra cachorro. O meu único problema era realmente os latidos que entram praticamente dentro da minha casa. Tanto a mediação quanto a conciliação é, buscam por meio de um terceiro neutro, mas sem poder de decisão, facilitar a chegada de uma decisão final para solucionar aquele conflito. A lei, no artigo 165 do CPC, do Código de Processo Civil de 2015 faz distinção. E são duas as distinções que a lei faz. Em primeiro lugar, porque na conciliação o conciliador ele pode apresentar sugestões para solucionar aquele caso em concreto. Na mediação isso não é possível. Uma tem uma relação continuada, que é a mediação, e a conciliação que é uma relação eventual, que seria um acidente de trânsito, relação bancária, telefonia, situações um pouco mais do cotidiano, mas que você não vai ter ali um vínculo com a pessoa. Tanto eh, o conciliador quanto o mediador, ele é catalisador, ele vai buscar uma solução consensual, uma solução autocompositiva, em que as partes se autocompõem. Elas, elas que vão construir essa solução por meio do diálogo. Tem muita gente que chega aqui e pergunta, ah, você é juíza? E sempre a gente deixa muito claro, a gente não é juíza, a gente não conhece do processo, a gente trabalha com o que as partes trazem para a gente. Então, é uma conversa e a gente tenta chegar a um acordo. Há cerca de quatro meses atrás, cinco meses atrás, é, tive uma grande decepção com a, com a Beatriz, mas ela também explicou o, o acontecido e eu super entendi né, as situações que acontecem no nosso país em, em violência né, contra a mulher. É, eu fui conversar com ela numa né, noite e ela saiu correndo de mim. Então, assim, foi uma coisa bem constrangedora para mim. E foi um momento que cessou o nosso tipo de, de relação. Né? Aí foi quando eu vim tirar algumas dúvidas aqui e já saí com o processo. Foi uma coisa muito simples e rápida. A gente resolveu que a gente vai adquirir coleiras sonoras né, para os cachorros. É, a gente sabe que isso também leva um tempo para adestrar. Pode ser, tem cachorro que em dois dias, tem cachorro que em 10, 15 dias, nós combinamos uma data. É, vamos tentar isso. E a gente também combinou que, assim, pode ser que não funcione. Nós esperamos né, realmente que isso dê certo e apaziguem também um pouco para ele. Além do acordo que eles fizeram, eles reativaram a comunicação. Isso foi muito importante. Chegaram aqui sem conseguir olhar um no rosto do outro e saíram daqui rindo, apertando as mãos. Então, acho que. Isso é muito importante na conciliação. É você conseguir fazer as partes voltarem a se comunicar. Se você tem uma sentença do juiz e a sentença não lhe agrada, mas você tem que cumprir, você tem que cumprir porque está ali. Então, eu acredito que a conciliação ela traz ali para a parte a oportunidade de restauração da comunicação, é que a gente fala que é o primordial. Então é, é claro que não é 100% das vezes que a gente vai conseguir fazer isso. Se não dá certo no sentido de que não se atingiu o acordo, a parte tem todas as outras opções. Ela pode entrar com processo judicial, ela pode também recorrer à arbitragem e pode, naquelas demandas contra o poder público, contra a administração pública, ou se, usa, se utilizar do processo administrativo, do recurso administrativo, para conseguir uma decisão favorável da autoridade competente a gente tem que aprender, né, essa questão de empatia e tudo mais e tentar. Eu acho que fica mais fácil também no, com, eu sei que também juridicamente falando é menos um processo que vai dar, né, conta e tudo mais e a gente sabe que isso também ajuda, né? Então assim algumas vezes talvez essa conciliação que a gente teve hoje nem precisava estar aqui, podia ter sido também debaixo do bloco, enfim, né? Mas é importante sim conversar. Claro que existem sempre duas partes, né? e... Tem, às vezes uma não está se adaptando à outra, mas acho que no momento que a gente senta aqui tem que vir sempre com o coração mais aberto para que as coisas fluam sempre da melhor maneira. para ver a diferença que faz a comunicação entre as partes, a gente vai falar mais sobre isso já já. Depois do intervalo, o bate-papo vai ser com a juíza Marina Xavier e o conselheiro do CNJ Henrique Ávila. A gente te espera. Até já. O Papo Cidadão está de volta para falar de mediação e conciliação. Comigo aqui no estúdio, a juíza Marina Xavier e o conselheiro do CNJ, Henrique Ávila. Sejam muito bem-vindos, é muito bom ter vocês aqui no nosso Papo. Muito obrigada, Samanta. Nós que agradecemos. Hum, ficamos muito honrados, muito felizes em participar aqui do debate. Então, hoje nós vamos falar sobre mediação e conciliação, que é uma ferramenta que cada vez mais pessoas buscam para tentar solucionar os conflitos, né? Mas mesmo assim, é Ainda existem dúvidas sobre a mediação e conciliação. E justamente por isso eu vou chamar aqui para a nossa conversa uma pergunta que nós recebemos do Instagram, que é da Vanessa Alves, e ela quer saber qual a diferença entre mediação e conciliação. Tanto a mediação quanto a conciliação são métodos de, que a gente chama de autocomposição, em que as próprias partes solucionam os seus conflitos. A grande diferença está no nível de relacionamento prévio, de complexidade do conflito. Então, hum. assim, a conciliação é uma técnica que a gente usa para questões mais pontuais. Quando não tem um relacionamento prévio entre as partes, quando a gente não tem vínculos antigos para restaurar, para trabalhar. Um bom exemplo seria um caso de uma disputa de direito do consumidor. Então, um consumidor teve seu nome negativado indevidamente e está processando uma, a, a empresa responsável. Nesse caso, a gente usa a conciliação. O, cons, o conciliador vai fazer aí no processo uma sessão de uns 40 minutos de conversa com as partes e vai, dentro desse contexto, trabalhar soluções para o conflito com as partes, podendo inclusive propor algumas soluções. Na mediação. A gente trabalha com partes que têm uma relação prévia, que tem um histórico de um vínculo que precisa ser é, trabalhado e daí a gente dedica mais tempo. O mediador ele tem um papel muito mais de facilitador do que de efetivamente atuante naquele conflito. Então ele vai buscar administrar o conflito e botar as partes para conversar. Sim. É mais isso a gente usa muito para direito de família, por exemplo. E aí o papel realmente do mediador e do conciliador é ser esse terceiro neutro, que está ali só para poder é, facilitar a comunicação entre as partes, é isso? Exatamente, colocar as partes para dialogar, né, que é o fundamento básico da autocomposição, quer dizer, quando as partes chegam elas a uma solução e não precisam de um juiz. Né, ou de alguém para arbitrar aquele conflito para é, determinar uma solução na verdade são elas próprias que chegam e é evidentemente que isso se chega no diálogo e é preciso de um profissional né, que é, tenha estudado que seja capacitado para aquele tipo né, de tarefa exatamente para colocar as partes para dialogar da melhor maneira possível para se chegar a esse essa solução e a pessoa escolhe é, ah eu quero é... Conciliar, eu quero resolver esse problema pela conciliação ou ela é encaminhada para a conciliação e a mediação? As duas coisas, né? Ela pode. A é, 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 qualquer momento, né, existindo um processo judicial já, ou não, ela pode buscar a via da autocomposição, hum. né, o que é sempre muito saudável, né, que ela mesmo busque, ou também o juiz pode é, abrir esse espaço, ele na verdade ele tem esse dever de a qualquer momento é, verificando. Né, a necessidade, a possibilidade, né, das partes solucionarem aquele conflito mediante acordo, de, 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 de possibilitar, né, isso às partes, é, e a própria lei, né, determina no caso de um processo é, civil, é, que no início do processo o juiz já determine a de, já designe uma audiência de mediação e conciliação. Quer dizer, isso pode partir tanto das das partes quanto do juiz ou da própria lei em, em momentos específicos dentro do processo. E nesse caso também é importante pontuar, Samanta, que não precisa existir um processo, a pessoa pode escolher conciliar um conflito mesmo sem ter um processo. A gente tem hoje uma figura da, da conciliação pré-processual, é um canal aberto em todos os centros é, de solução de conflitos e cidadania, que nós temos em todos os tribunais, basta o interessado que tenha um conflito que queira resolver antes mesmo de existir um processo comparecer ao fórum mais perto de casa perguntar onde fica o centro de solução de conflitos e cidadania e dizer que quer conciliar daí sem custos sem necessidade de contratação de advogado ele pode pedir uma sessão de conciliação a gente o tribunal entra em contato com a outra parte convida para participar dessa sessão e a gente faz essa sessão de conciliação mesmo sem ter um processo por escolha da pessoa já que tocamos nesse ponto do advogado eu vou chamar um vídeo da Franci Rose Garcia que ela mandou para a gente pelo WhatsApp vamos ver Olá, meu nome é Franci Rose, eu vivo em Madrid, na Espanha. E eu gostaria de saber se é necessário um advogado para conciliação e mediação. Obrigada. Bom, é, para conciliação pré-processual, como eu falei, a gente não tem necessidade é, de advogado. Nos juizados especiais também não. Com relação aos processos cíveis há uma certa controvérsia, mas atualmente nós vimos entendendo que por se tratar de uma composição consensual do conflito, naquele momento não é necessária, não é obrigatória a figura de um advogado, o que não quer dizer, claro, que se a pessoa quiser estar assistida por seu advogado, ele não pode, ele pode comparecer. Mas, ainda mais num contexto que a gente vem falando muito de solução de conflitos por mediação e conciliação online, é, ou em cidades mais, é, mais é, afastadas dos grandes centros, em que a gente sabe que muitas vezes não há uma grande quantidade de profissionais. É, que possa atender toda a população, a gente tem trabalhado com essa ideia de, da, da não obrigatoriedade uhum. da presença do advogado. E não tem a questão de valores, por exemplo, porque eu já ouvi pessoas dizendo que ah, até determinado valor, aí não precisa, de tal valor até outro valor, aí necessitaria de um advogado. Então, essa informação, ela não procede. É porque nos juizados especiais, até 20 sal... em causas até 20 salários mínimos, é, não é necessário o advogado Mas aí não é, é, é exclusivamente Para a mediação e a conciliação uhum. É para o processo em si, em si uhum. Né? Uhum. Entendo Mas é sempre importante lembrar Que é claro, é, em alguns casos Específicos o advogado Não é necessário mas que é, a parte, como a doutora Marina disse, é, é a parte querendo procurar um profissional do, da, da advocacia uhum. é sempre muito saudável, podendo, claro, sempre muito saudável, porque também para fazer o acordo é muito importante muitas vezes uma orientação jurídica, né, para que você esteja ciente de quais são os seus direitos, quais são os seus deveres, muitas vezes, como pensam os tribunais sobre aquele tema, o que vai inclusive favorecer o acordo, quer dizer, você já sabendo. O que esperar do judiciário, né, adiantar antecipar o, o, a solução entre as partes, diante de mais ou menos o que se entende daquele conflito. Nós vamos até o fórum né, aqui de Brasília pegar alguns casos, conversar com algumas pessoas que estavam lá para mediar ou conciliar, e nós temos um depoimento, uma historinha de um dos casos que estavam lá. Vamos ver. A gente veio propor aqui uma, uma conciliação para evitar o prolongamento da ação né, e manter a boa relação com os clientes. Ver um meio termo que seja bom para as duas partes, né, que principalmente a questão da empresa, que é muito importante você manter né, uma boa relação com os clientes, para que você também não venha até ter um histórico né, de problemas, de processos que você vai levando até a frente e que vai, querendo ou não, queimando né, o filme do nome da sua empresa. É interessante essa colocação do Tiago, porque a gente vê uma preocupação da empresa em manter um nome no mercado, mas mais do que isso, manter uma boa relação com o cliente. Eu acho fantástica essa mudança cultural, né? Quer dizer, é, é, é... É, não precisamos ir muito longe, mas antigamente é, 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 o, o litígio era muito coração coração né, de todas as disputas no Brasil. Então as próprias empresas não se interessavam muito por solucionar de uma maneira geral é, os litígios. Hoje em dia você vê é, tanto as empresas quanto os consumidores, né, as partes de uma maneira geral buscando a conciliação porque tem mais ou menos a conta disso né do que é benéfico fazer uma realizar uma solução é, fora do judiciário né então e as empresas também é, tem essa visão né, tem tido cada vez mais essa visão de que aquilo na verdade pode ser um incremento para o negócio delas quer dizer apresentar uma solução rápida uma solução eficaz para o problema do seu cliente quer dizer aquele cliente pode se fidelizar ele pode divulgar né, que aquela empresa é uma amiga da solução dos problemas, ao invés de criar ainda mais é, confusão diante de problemas que, evidentemente, podem acontecer na prestação de serviço, né, na, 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 em um produto, hum, etc. Então, isso é muito saudável, muito alviçareiro ver essa mudança cultural. Nós vamos precisar fazer uma pausa na conversa, mas é coisa rápida que em seguida a gente continua o nosso papo. Não saia daí! Estamos de volta com o Papo Cidadão. Hoje a nossa conversa é sobre mediação e conciliação. Comigo aqui no estúdio, a juíza Marina Xavier e o conselheiro do CNJ, Henrique Ávila. Já vamos começar o nosso bloco sabendo quais casos que a gente pode resolver por meio da conciliação ou mediação. Quando a gente fala de processo civil, Praticamente todos os casos podem ser solucionados pela mediação e conciliação. Há alguns direitos indisponíveis que não admitem transação que a gente não consegue trazer é, essa solução, mas assim a gente tem caminhado cada vez mais para possibilitar, ainda que eu esteja falando de, por exemplo, direito a alimentos, que é um direito indisponível, mas o modo como a obrigação alimentar vai ser cumprida, a forma de pagamento, isso admite transação. Então eu posso conciliar. Sobre questões pontuais. A mesma coisa quando a gente fala do poder público. Né? Há pouco tempo atrás, a gente tinha uma resistência do poder público de participar de, de é, mediação e de conciliação, porque tem um interesse público que não pode ser disponibilizado. Mas aos poucos nós estamos percebendo que mesmo é, questões envolvendo interesse público, até de direito ao meio ambiente, de direito tributário, admitem uma certa mediação, uma negociação sobre a forma de cumprimento das obrigações, sobre prazo de pagamento. Então a gente tem assim, por exemplo, aqui no, no DEF a gente tem um, um que voltado só para a área fiscal, para ajudar as pessoas a, a renegociarem suas dívidas de impostos com o governo. Era uma coisa que há alguns anos atrás não se pensava e que a gente tem tido muito sucesso. Cada vez mais a gente amplia o raio de alcance da mediação e da conciliação e existem técnicas que o mediador e o conciliador utilizam para poder chegar a essa conversa ou essas técnicas não podem ser mencionadas Marina faz isso todo dia <laughs> ela, ela usa de várias é. técnicas né doutora Marina é nós temos assim a gente a, o CNJ tem uma resolução a resolução 125 de 2010 que introduz um modelo das técnicas a serem usadas então a gente usa um modelo que é chamado de modelo facilitador que impõe ao mediador e ao conciliador um papel de facilitar o diálogo, sem fazer juízo de valor sobre as posições das partes, sem tentar impor soluções, e usa uma série de, de técnicas que a gente trouxe, fazendo os ajustes da experiência norte-americana, de Harvard são técnicas para colocar as pessoas para focarem nos problemas e não nas outras pessoas, para tentarem distanciar é, as pessoas dos problemas, para saberem quais são suas posições. E além dessas técnicas da mediação e da conciliação em si, a gente também tem toda uma estrutura de ambiente para poder favorecer um acordo. Então, assim, um exemplo simples é que nós temos uma mesa redonda, a gente não trabalha com mesas quadradas ou retangulares para não antagonizar ainda mais as pessoas. Todo mundo senta numa mesa redonda. Normalmente essa mesa ela traz assim alguns objetos que que traga uma, uma, um ambiente mais é, pacificador, então, uma, uma plantinha, umas balinhas, né? a gente tenta deixar o ambiente também mais propício ao diálogo. O Código de Processo Civil e a Lei de Mediação, ambos de 2015, em vigor a partir de 2016, também trouxeram né, essas técnicas. As né, quais se referiu a doutora Marina, para o âmbito legislativo e, de alguma maneira, isso é, posso dizer, sofisticaram, de né, uma maneira muito é, é, positiva, esses institutos da mediação e da conciliação. Quer dizer, nós temos realmente evoluído né, nos institutos, Sim. temos aperfeiçoado né, cada vez mais essas técnicas de mediação e conciliação. Nós temos dados aqui do CNJ. São dados de 2018 que mostram que 4,4 milhões de sentenças homologatórias de acordos foram fixadas, 3,7 milhões dessas em fase processual, 700 mil em fase pré-processual, foram conciliados 12% de todos os processos e a Justiça do Trabalho é a que mais concilia com 24% dos casos. Com base nesses dados, nós podemos dizer que há um aumento no número de pessoas que buscam a mediação e a Conciliação ou ainda há uma certa resistência? Os números crescem a cada dia, né, conselheiro? Nós temos resultados fascinantes. Eu vi ali que você estava falando dos 24% de acordo da Justiça do Trabalho. A gente trabalha, por exemplo, no direito de família com quase 80% de acordo. Então, a gente está falando que de cada dez processos, quase oito vão ser solucionados pelas próprias partes no direito de família. É, a cada ano você vê uma crescente do número de acordos realizados, e mais do que isso, muito interessante. É, ainda que não houvesse o crescimento do número de acordos, mas vejam, a, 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 do, da, da, da possibilidade das partes sentarem e dialogarem, e porque conversar. muitas vezes não fechar um acordo não quer dizer muita coisa às vezes aquele litígio realmente não foi possível mas o judiciário o que é muito é, é, entusiasmante é o judiciário está cada vez mais franqueando as partes que dialoguem que possibilitando que o acordo seja realizado quer dizer as audiências de conciliação de mediação estão cada vez designadas em maior número né isso é um um passo muito importante dentro da política né, de mediação e conciliação. E o que é definido em acordo? Tem efeito de lei? Tem efeito de lei entre as partes, vamos dizer Isso, assim. vamos dizer assim. força de título judicial. É exatamente a mesma força da sentença que viria a ser proferida se não tivesse o um acordo. Exato. É a mesma força. Uhum. Ah, se for descumprido, basta a parte simplesmente é, peticionar no, no processo... Para poder pedir a execução. É a mesmíssima força. Muito importante essa pergunta, porque essa é uma dúvida que surge. Às vezes a pessoa fala o seguinte não, eu não vou fazer acordo, porque eu vou procurar o um, um judiciário porque aí já vem lá uma sentença de um juiz, né, bem enquadrado e etc. Aquilo ali ninguém vai descumprir. Na verdade, o efeito... É o mesmo, né? porque aquele acordo, ainda mais feito no Sejusques, etc., é submetido depois a um juiz que vai homologar, né? que vai assinar. Ou seja, se houver um descumprimento posterior, a, o que vai acontecer é a mesma coisa: vai, aquilo vai possibilitar um processo de execução, porque é, assim como a sentença, o que nós chamamos de título executivo judicial. É? então é. isso é uma coisa muito importante para as pessoas saberem o acordo os efeitos jurídicos do acordo são os mesmos de uma sentença com a diferença que o acordo se esgota ali ao passo que a sentença Pode haver um recurso para o tribunal, depois um recurso especial, muitas vezes, para o Tribunal de Justiça, ou para o Tribunal Superior do Trabalho, um recurso de revista, ou até um extraordinário para o Supremo Tribunal Federal. Quer dizer, nós facilitamos o caminho em muito tempo e em, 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 em aspectos financeiros também, né? Porque é caro você ficar fazendo muitos recursos, claro. Nós recebemos mais uma pergunta do Instagram, que é da Carla Lima. Como faço para ser um mediador e o um conciliador? É, Carla, para ser mediador ou conciliador, você precisa primeiro procurar o Tribunal de Justiça perto da sua casa, o Fórum, porque os cursos, as capacitações, elas são fornecidas ou pelo Tribunal de Justiça ou por entidades públicas ou privadas que tenham parceria com o tribunal, sempre. É, claro, sob a orientação do CNJ. O CNJ também oferece cursos, mas para poder dar uma maior capilaridade, os tribunais têm oferecido. O curso de conciliação é um curso um pouco mais simples, é, é, é menos longo, o curso de mediação é um curso mais complexo, mais longo, mas os dois é, você consegue essa formação junto ao Tribunal de Justiça ou com alguma entidade parceira pública ou privada. Daí como, como eu não tem informação de onde ela mora, eu não consigo dizer especificamente onde. Mas o primeiro passo é procurar o Tribunal de Justiça para se informar. O papo está muito bom, mas infelizmente o nosso tempo acabou. Eu agradeço muito a participação de vocês aqui no Papo Cidadão. Eu que agradeço, Samanta. É sempre uma honra estar aqui com vocês, principalmente para falar de um tema tão bacana e tão interessante. Eu também só tenho a agradecer. Muito obrigado pelo convite. E contem sempre comigo e conosco. Eu conversei com a juíza Marina Xavier e o conselheiro do CNJ, Henrique Ávila. Quero agradecer também a você que participou enviando perguntas e comentários pelas redes sociais. Até a próxima. Tchau.